Power, junto com a minha irmã! Oi, gente! Tudo bem? E hoje a gente vai fazer um desafio! Isso mesmo, Bia Grama! A Daiane mandou bem assim pra gente. Bia, faz o desafio do controle no Tower of Hell, por favor. Tá, por controle que a gente entendeu que é controle de videogame. Tá vendo aqui o meu controle? Então hoje, Bia Grama vai tentar passar... Eu tô só essa pessoa aqui do meu lado, tô com fome, também tô, querida. É, eu também tô. Também tô. Enfim, gente, hoje Bia Grama vai tentar passar o Tower Sim. com o controle remoto. Olha, eu jogava antes... Jogava faz Há muito tempo atrás, Sim, né? Sim, faz tempo, mas eu vou tentar... É que já vai acabar o tempo, né, amiga? Amiga, então, você que sabe, você quiser dar um skip aí? Sim, bora, partiu. Bora, Carolete! Bora, Bia Grabete! Vixe, já morreram aqui, pera. Gente, ó, só a Bia tá passando pelo controle, Sim. tá bom? Porque não temos outro, temos apenas Sim. um. Sim! Então, as caras... Ai, como que eu passei isso? Não entendi também, não. Mas enfim, ó, tá, não temos outro controle, se Sim, tivesse, um... eu também estaria passando. E ó, pra vocês diferenciar que eu tô passando com o controle, tá vendo essa bolinha aqui na tela? Ó, é por causa que eu tô com o controle. Sim, tem um Y ali Sim, também, ali, né, ali, do lado cliquei. Do... Misericórdia. Quer ver ela gastar? Imagina, você vai se gastar pontos. Ai, eu não consigo pular ali, pera. E aqui faz é difícil, velho. Quer que eu dou skip de novo? Não, pera aí, eu tenho que entender. Não, não dá. Olha aqui, desse lado, olha ali as esteiras. Aqui! Misericórdia, deixa eu dar skip. Será que era meio que uma escada, vamos dizer assim? Sei lá, dei skip de novo, bora. Gente, eu pensei que essas fases novas eram tipo do Natal, lembra? Que eu acho que era 25 fases que saíram e bababá. Sei lá. Só que eu acho que eu já vi uma 100. Que é isso, gente? Ou... Nossa, minha câmera tá rodando sozinha, mas pera. É só você mexer na alavanquinha que roda a câmera que para. Olha, assim, mexer, não é apertar. Mas eu tô tentando... Eu descobri que aqui ela aproxima, doida. A menina... Meu Deus do céu. Ai, calma. Mi. Aqui... Morri, Bia Grama. Ai. Você vai morrer ali você também. Você tá na primeira fase, vai morrer. Quer que eu ponha escudo? Põe, por favor. Tá aberta a loja? É pra tá, eu não fechei. Pronto, foi. Como que abre ali Mas cuidado, loja? Pessoal, colocar outras coisas. Eu acho que não põe, não. Sei lá. Não sei, minha filha. Medo. Mas... Se começarem a pôr aí, ó, você já sai correndo. Pera, aqui... Olha, Bia Grama, eu Olha, eu tô na terceira fase. Eu te dei uma colherzinha de chá, esteira, amiga. Esteira, mano. Pera. Só me agradece, Como viu? Como que passa esteira com Uai, um controle? Uai, passando? Grossa, ignorante. Uai, minha filha, como passa, Ai, passando. Ai, espera. Foi. Não, cuidado, foi não, com o negócio Momento, ali que gente, leva. Gente, calma. Esqueci aqui. O nome, elevador. Cuidado. É, aqui pra rodar a câmera demora demais, Sim, pelo amor demora de Deus. Mesmo. Tá, mas enfim. Quando eu fui testar aqui. O controle, meu Deus do céu, eu já falei, Bia, boa sorte, tá bom? Vá com Deus, Pelo querida. Amor de Deus. Mas é que eu já... Tô um pouquinho acostumada a passar com o controle. Jogava antes. Sim, antes eu jogava muito com o controle, que eu via a Luluca jogando. Pra quem sabe jogar no controle, é mais fácil do Sim. que ficar clicando num monte de letra Exatamente. E mexendo no mouse, entendeu? Eu acho controle... Eu vi alguém caindo mais ali. Mais fácil do que o teclado até, só que, né? É, mas precisa treinar um pouquinho, Sim, né, Sim, só que eu sou acostumada com o teclado, mas é isso é, aí. É, amiga, é isso é. Eu até daria skip, mas você tá passando... Sim, tô passando. Se você fosse acostumada a jogar videogame, por exemplo, eu acho que pra você seria muito fácil Sim, jogar realmente. Por... Antes eu jogava muito videogame, tipo, muito. É, mas agora, amiga... Sim, agora eu acho que eu nem sei andar mais. Nem lembra a última vez que você jogou. Sim, realmente, faz muito tempo, mas... Vai, enfim. Juliana, tô na Você vai finalizar. Eu tava na amarela, quase finalizando ela. Ai, amiga, eu acredito que você consegue. Não tá difícil, não. Calma, ainda tem tempo. E eu tô... Tem mesmo, Bia Grama. E eu tava na vermelha de novo. Calma, amiga. Achei que você tinha caído. Do não. nada você ficou quieta. É, eu quase caí. Deu uma gaguejada bonita, pera. Mas eu cheguei no topo, querida. Ai, calma. Não, plataforma, não me deixa. Calma, não. Bia, calma. Quem te tipo? Eu que não fui. Carolina. Não fui eu, Carolina, eu juro. Eu tô de olho Foi em você. A Ju 2010, Carol. Tá. Pelo menos, se eu conseguir passar, eu tô de boinha. Sei lá, amiga. A menina aqui no topo tá falando assim, a Bia e a Carol trocaram de conta. Coitada, gente. Só porque eu tô ruim é, assim? Eu acho que ela tá falando por causa disso mesmo, não tem nada a ver. Não mesmo, pera. Aqui. É que a Bia tá jogando no controle Sim. mesmo, gente. Ela é meia burrinha. Meia? Só meia. Vai, Bia Grama, você Ai, consegue. Ai, quadradinho chato. Pera, pra cá. Meu Deus, aqui. Aqui. Aí, ó, tá na penúltima. Pera. Você consegue. Não me põe, pavor. Tá bom, amiga, fica tranquila. Pera, aqui. Só não, posso dar uma de Pai Gamer. Olha agora. A escada. Pera. Amém. Gente, meu Deus. Derek, meu Deus. Nossa, tá é quebrando bom o botão. Que tem escudo, né? Então daí aqui é só fazer você assim. Você sabia que deve estar uma ASMR na orelha do pessoal? Nossa, é verdade. Porque você tá com o controle bem na ponta Finalizei. Do microfone. Finalizei. Bia, arrasta o microfone, coisa um pouquinho pra cá. Gente, desculpa. Mas eles gostam desse som. Não, pra quem gosta, tá ótimo.
mas sim, eu odeio esse barulho. Pra mim é um barulho legal, eu gosto. Meu Deus, ela quebrando a alavanca, como é que fala? Eu não sei o nome, o botão, não. Noel, sei botão. Lá, gente, ela tá quase quebrando um negócio sei ali lá. Na orelha do seio. Mas cheguei, oi amiga, vamos parabéns, ser amigas pra grama. Sempre, o que, é que você acha? Não, eu não quero ser sua amiga, sua nubona. Pode dar, ah não, eu ia falar pra dar esse vídeo. É, parabéns, calma minha amiga. Aí, é, vamos esperar ela vamos passar. Vamos esperar a amiguita chegar no topo. Ó, oh, vou dar skip, hein? Pera. Você que sabe, skip. Minha grama. Bora. Eita, foi? Cadê bora. O controle? Calma, gatinha. Aqui, ó, tô longe. Gatinha, só você. Ô, esteira chata. Eita, a morte vem. Porque amiga, eu não vou colocar escudo, não, nossa, querida. Espera. Calma, minha filha, respira. Sem paciência. Respira. Minha respira minha. Nada, sem paciência. Ô, nubona, não sabe fica passar escudo, eu não? Eu não sei abrir a loja pelo controle aqui. É o... Aí, ó, tá marcado. O que, que é aquilo? Não sei, o que, que é? Não deixa sei. Ela vai acabar quebrando aqui? Um negócio. Ah. Não sei, amiga, aqui. Mas você já conseguiu já comprar é isso o trem. É mesmo, bora. Então deixa pra lá, aqui, entendeu? Vamos. Só vem. Nossa, eu quero ver ela nessas escadas aqui azul. Fica quieta, por favor. Eu hein? Mas é engraçado. E só porque eu sou boa? Boa aonde, minha filha? Eu quero um vídeo, ou uma live mesmo, da Carol passando com o controle da Xbox. Seria tudo. Não, nem vem. Nem vem ai. Com essa pra mim. Foi, aqui. O canal é seu, Bia. Não posso gravar vídeo, não. Eu tô falando pro seu canal. Não, não vai ter também, ah, que pena. Se eles quiserem, você tem que fazer. Não. Tem sim. Não. Você não disse que eles que mandam? Mas eu mando mais. Entendeu? Tá. Eles mandam, mas eu mando o dobro. É isso aí mesmo, é. Oh, cheguei no topo. Não, já? Já. Eu sou pro player, minha filha. Ah, é que eu demorei ali tentando, né? Desculpa como abre a loja. Mas já mesmo. Poderia ter finalizado. Vem, Nubona, tô te calma, esperando. Menina, não me apressa. É você que tá chegando na verde? Se, no caso, tô na verde. Olha. É. Não começa. A não fumaça começa. Vem! Fica quieta, não joga praga não, doida. A fumaça ó, vem. Ó, tô na roxa. De novo essa, é, pelo amor de minha Deus. Filha. Cuidado, Bia! Cuidado o quê, doida? Ai, misericórdia! Oxi! Vai, vai, vai! Finalizei! Aê! Cuidado, eu tava meia hora tentando entender esse cuidado. Eu achei que seria uma coisa mais difícil pra você, não tô gostando dessa situação. Cássia, não faço até! Que palhaçada com a minha cara! Gente, vai começar aqui, então vamos lá. Bora, minha gramática. Bora, Carolete. Ixi, eu quero ver nessa aqui, vem. Tá bom. Vem. Nossa, achei que você ia errar o tchau. Pulo. Que manete, a Bia. Vou por aqui, o quê? Não, Bia, oh, não é possível. O quê? Ah, não, velho, eu achei que ia eu não desafio. Tenho culpa, que eu já sou meio que acostumada a passar com o controle. Eu pensei que esse desafio ia ser realmente um desafio, mas ele não tá sendo um desafio. Tá sendo fácil. Ele tá sendo um desafio eu achei, pra mim. Eu achei que ia ser aquelas coisas difíceis lá, sim, sabe? Eu também pensei, sei minha lá, filha. Mas tá fácil, tá de boa. Aliassada, eu vou ter que encontrar outra coisa pra Bia poder jogar. Carol, me e não saber. Pelo celular, Bia não sabe passar pelo celular. Vamos ver. Você não sabe passar pelo celular. Vamos ver também. Vamos ver, certo, então. Eu também não sabia passar com controle. E agora tá achando a mesma coisa do celular. Quer apostar? Quero. Beleza. Apostado. Beleza. Vamos ver se ela consegue gravar um vídeo. Sim. Da Bia passando o Tower pelo celular. Ah, depende do celular. Vai ser uma situação meio se complicada. Se for no meu, tá de boa. Se porque for o áudio, não sei se vai ficar sincronizado. Que é meio coisado do negócio, sim, né, mas Bia é Grama? Isso aí mesmo, amiga. Calma. Olha, olha, Bia é. Grama. Eu tô na roxa por causa que eu caí lá na verde. Ah, morri. Eu tava na azul, Bia. Nossa, que triste, né? Nossa. Você jogou praga pra mim, né, minha querida? Que pena. Tá não. Jogando praga. Muita tristeza isso, calma. Bia, e... olha, momento. Não me estressa. Já estressei. Não me estressa, tá bom? Eu sou paz e eu amor. Eu caí aqui pra pular na verde, mas agora eu consegui. Tudo sob controle. Ah, vem. Não. Será que dessa vez ela vai chegar no topo antes de mim? Eu não tô acreditando. Eu não tô competindo nada. Mas eu tô. Você não tá competindo, não, eu tô. Mas eu não tô. Problema seu, se eu tô. Se banque, doida. Eu não vou ganhar nada, não. Eu vou ganhar o deboche que da sua foi? Cara. Do quê? O que colocou escudo? Não sei, amiga, peraí. Nossa, eu também não sei. Foi a Zoe. Ah, tá, achei que tinha sido alguém que começa com K. Não! Com ah, gol, engraçadinho. Não! Vai, vai. Mas eu fui skip por causa vai, do escudo da Zoe. Vai, minha filha, se manque, eu caí aqui na mesma fase toma. Que você. Toma! Ai! Toma, besta. O negócio me empurrou, eu achei Bia. Pouco. Sua palhaça. Para que morra, mas eles não chegam aqui de novo. Eu não morri, eu ridícula. Só caí. Nossa, pra que falar assim comigo, Bia? Porque sim.
Simples assim, porque sim. Sua feia. Falou a bonita, né? Eu sou maravilhosa. Tá, enfim. Ó, a menina chegando lá no topo. Se ela ativar, eu vou dar uma bicuda. É a que ativou na hora que vocês duas chegou na sim, primeira partida, amiga. Né? Amiga. Acho que foi, sei lá. Eu espero que ela não... Eu acho que ela vai ativar. Tá caindo, né? Nossa, uma pena. É, minha filha, o meu pulinho não tá dando muito certo, não. Tá meio coisado. Mas, por favor, quando você chegar no topo, vocês não ativem. Ele não alcança meu pulo. Será que eu poderia roubar e ir pelo TK só pra acertar o pulo no quadradinho? Que quadradinho? Aqui. Uai, mas dá certo, minha filha. Não dá. Desaproxima a câmera. Ah, deu foi, certo. Viu, querida? Tá, enfim. Desculpa, quase que eu dei uma roubada aqui. Não, né? Se você fosse roubar pelo teclado, né, filha? Você já podia acabar o vídeo, entendeu? Porque eu desafiei o controle. Caí. Ah, não, Bia. Mas sai na verde, então eu tô de boa. Eu não tô conseguindo alcançar a escada da verde. Eu tô caindo toda ali, hora. Ali, ativaram. Ah, não, gente. Calma, pra que fazer gente. Isso? Relaxa que vai dar tudo certo. Ah, Bia, acho que dessa vez não vai dar certo. Pode ser tudo errado. Mas por que também? O pessoal tá chegando no topo e ativando? Eu não sei também, mas deixa pra eu... quê? Ativar! Quero ver pra mim acertar esse pulinho aqui de novo. Pera, cadê? Tá aqui. Ah, gente. Foi. O povo tá brabo também que ativou. Mas eu não sei por que ativou, ainda tinha bastante tempo. Pois é, e tem gente chegando lá em cima. Sim, que sou eu, por acaso. Ah, Bia, que triste. Ai! Vai, eu vou desistir já, não vou ir mais não. Vai. Pera. Vai, minha filha, tá quase na última. Vem. Última! Fiquei hashtag chateada. Pelo amor de Deus, tudo menos essa fase. Elevador. Vá, Bia Grama. Vem, vai tranquilo, um momento. E eu tô voltando na fase que eu já caí 50 mil vezes seguidas. A marrom? Não, é da marrom pra verde. Eu não tô alcançando a escada. Eba, finalizei! Não ativa! Vou ativar. Bia, por favor. Vou ativar. Por favor. Por quê? Eu quero chegar, eu tô indo. Toma uma ajuda pra você. Obrigada, mas não ativa, tá bom? Tá bom. Obrigada, já jogo aí com você, amiga. Tá bom, linda. E ela falando desse jeito, ela vai ativar. Bia, por favor, não ativa. Eu não vou ativar não, doida. Tá bom, me espera, eu tô indo. Tá, eu vou te ver vindo, vem. Toda azul, querida. Amigas pra sempre. Ah, não, não gosto dessa fase. Vem aqui, ó, certo pulinho. Vem, já consegui, vamos. Amiga, eu tô indo. Vamos, vem. Depois de 10 anos, Bia Grama. Amiga, eu tô te acompanhando. Tá me acompanhando aonde? Você não tá me vendo não? Tá cega? Não tô vendo não. Tá atrás de você? Não! Deixa quieto. Eu me jogo junto com você. Pode dar skip. Mas tem gente passando. Não, é, Bia Grama, então eu desisto. Fazer o quê, né? Bom, gente, o Salpatão jogar aqui com a gente! Isso mesmo! Super beijo! E não esqueçam de comprar o nosso óculos lá no catálogo do Roblox! Isso mesmo, Bia Grama! E não esqueçam de usar o Star Code Bia Gamer! Isso mesmo! Quando for comprar Robux ou Prêmio, escreve lá! Do nada! Gamer! Do nada a menina morreu aqui! É que eu quis ficar no estilo, aqui. Olha pra mim! Entendi! E também não esqueçam de comentar mais desafios pra gente trazer aqui no canal! Isso mesmo! E se vocês querem que a Bia tente passar, né? Outro parkour dificuldade. Com o controle... Vai falar controle remoto, não é controle remoto, é controle da Xbox. É o controle, gente. Isso aí mesmo. E também comente se vocês querem que eu tenha que passar pelo celular ou algo do tipo. Vai dar ruim pelo celular, eu já tô até vendo. Talvez. Então, gente, esse é o vídeo. Espero sempre...